Em cada detalhe da industrialização desses produtos, colocamos arte, paixão e excelência. Tudo para que a hora do seu chimarrão seja um momento de partilha e prazer com os amigos e família. Erva mate Chimango, há 30 anos, uma grande paixão dos gaúchos. Você já gostou tanto de uma foto no Instagram que só curtir não era suficiente? Agora, é possível compartilhar postagens diretamente pelo Stories. E você vai aprender como no tutorial a seguir. Encontre a foto pelo Instagram no feed ou perfil de alguém. Depois, toque sobre o ícone de mensagem direta embaixo da foto. Além das opções de envio no privado, o Instagram também mostra adicionar publicação à sua história no topo da lista. Selecione essa opção para ir ao Instagram Stories. Lá, a postagem aparece no formato de adesivo e você pode escolher entre dois estilos. Também dá para mudar o tamanho e a posição da foto na história. As outras ferramentas do Stories, como texto e desenho, podem ser usadas como quiser. Depois, é só compartilhar a história.